Agora, olha só essas imagens. Um carro invadiu uma academia ontem à noite em Varginha. Gente, gente, que coisa, hein? Segundo os bombeiros, a motorista passava pela avenida Dom Otto Mota, no bairro Sion, quando teria perdido o controle da direção e invadiu o local. Segundo os bombeiros, ela e uma criança que estava no carro não ficaram feridos e não precisaram de atendimento médico. Ainda de acordo com os militares, a motorista contou que um animal atravessou na frente do carro, fazendo com que ela perdesse o controle da direção do veículo. Apesar dos danos, dentro da academia, ninguém ficou ferido. Lembrando que isso aí é uma subida, hein, gente? Um morro, hein? Entrou dentro da academia, subiu correndo ali, pá! Entrou dentro da academia. Que bom que ninguém ficou ferido, né? Foi só um susto mesmo e danos materiais.